Voltando, vamos lá, vamos voltar com Alícia Fontinelli. Resultado da reunião. Ô, Alícia, de volta com você. Que informação você tem pra gente, minha amiga? Oi, Casimiro. Pois é, a gente volta a falar aqui do Tribunal Regional do Trabalho, na Quinta Região, aqui no bairro de Nazaré. Nesse momento, o presidente do Tribunal Regional, aqui, Jefferson Murici, já anunciando uma conciliação, viu, Casé, que houve entre o sindicato, né, dos rodoviários e também representante dos empresários. A gente acompanha desde as 9h30 da manhã, né, que essa sessão de conciliação ocorre aqui no TRT. Foram pouco mais de 1h15 inicialmente, né, tentando esse entendimento entre Sindicato dos Rodoviários e empresários. Isso não aconteceu num primeiro momento. Logo após isso, o presidente do TRT, né, ele ouviu separadamente tanto representantes do Sindicato dos Rodoviários como dos empresários, e nesse segundo momento foi que houve essa conciliação. O presidente apresentou agora poucos pontos, né, que envolve essa conciliação, e nesses pontos está justamente essa questão do jovem aprendiz, né? Ficou garantido que apenas 2%, né, do que pode ser utilizado, né, como jovem aprendiz nessa função de cobrador, seria apenas 2% do número total de cobradores que a gente tem hoje, que são de 3.800 cobradores. Mas há alguns outros pontos também que foram apresentados aqui. Nesse momento, agora, o presidente do TRT já encerrando essa sessão de conciliação. Mas houve, sim, essa conciliação hoje aqui, e a greve, portanto, fica cancelada, né, Casimiro? Existia uma grande expectativa aí da população em relação a isso, muita gente já querendo saber como que ia se preparar, pois essa já é a quarta rodada de negociação que ocorre entre o Sindicato dos Rodoviários e também dos empresários. A gente acompanhando tudo isso desde o início. Ontem teve uma reunião também com o prefeito Bruno Reis, com o secretário de Mobilidade, Fabrício Miller, mas não houve entendimento no dia de ontem. Hoje, portanto, essa conciliação ocorre, a greve será cancelada, então a população fica mais tranquila diante dessa situação. A gente volta aí com você, Casé. Muito obrigado, Alice. Atenção, cancelada então a greve, hein? Não vai ter mais greve na terça-feira no sistema de transporte coletivo. A população pode respirar aliviada sem greve. A conciliação foi feita aí nesta audiência entre empresários rodoviários lá no Tribunal Regional do Trabalho, como acaba de informar em primeira mão a repórter Alice Fontinelli. Pronto, a população aliviada agora, estava todo preocupado com relação à possibilidade dessa greve. Muita gente iria chegar atrasada ao trabalho, não conseguiria cumprir seus compromissos a partir da terça-feira, como estava marcada a deflagração da greve, mas acaba de ser cancelada. Sem greve, então, no sistema de transporte coletivo da capital baiana. Graças a Deus, e a conciliação entre rodoviários e empresários no Tribunal Regional do Trabalho.